Vou colocar para vocês ouvirem o som de um buraco negro. Faz parte daquele projeto da NASA de sonificação. Ela pega imagens de nebulosas, galáxias, aglomerados de galáxias e transforma isso em sons. Como que ela faz isso? Ela mapeia os comprimentos de onda e para cada um desses comprimentos de onda, ela estabelece ali um range de frequências e transforma isso em frequências audíveis. Eu vou deixar o som para vocês ouvirem agora do buraco negro central do aglomerado de galáxias Perseus. E fiquem aí com o som também, né, do buraco negro da M87.